Boa noite. Está no ar Caceta e Planeta Urgente. Você vai ver no programa de hoje. Meu amigo, você se considera... Nós vamos colocar a nu desempenho sexual do brasileiro. Nossa reportagem tirou a carta, fez o balão em frente à guia, passou pelas tartarugas, parou no semáforo, pediu um chopp e dois pastel e vai mostrar pra você São Paulo, o túmulo do samba. Nossa reportagem resolveu subir de vida, está aqui na Rocinha pra ver se a parada é barra pesada mesmo. Meu amigo, donde é la boca? La boca, where is the mouth? Usted é um avião? Como podemos ver, esse é o código de silêncio que impera nos morros cariocas. Aqui, ninguém vê nada, ninguém fala nada. E o que é pior, ninguém entende as piadas. As notícias do mês que você não viu porque sua sogra apareceu bem na hora do telejornal. O Planeta em Caceta, primeira edição. Centenas de pessoas compareceram ao aeroporto para receber um dos principais visitantes da Eco 92, o líder tibetano Dalai Lama. Olha lá, tá chegando, olha lá! É! Depois de dispensar o uso do avião, o líder mundial dos vendedores de incenso mostrou que não é mais vegetariano e fez a sua primeira meditação no Rio de Janeiro, onde passou sua mensagem de adoração a Buda. Em seu depoimento à CPI, Pedro Caçula de Mello, irmão do homem, foi duramente sabatinado pelos parlamentares. Por que o senhor não diz que é muito macho, meu bem? Porque eu não posso provar, querido. A presença marcante na Rio 92 foi a do mais antigo ecologista do mundo, Fidel Castro, que sempre se vestiu de verde. Para impressionar os participantes do evento, ele trouxe um casal de animais em extinção, os comunistas amestrados de Miami. O empresário PC Farias depôs na CPI da calvície e afirmou que não desviou verbas para a construção de seu aeroporto clandestino de mosquitos. Pressionado, ele negou tudo. PC, você é careca? Não, absolutamente não. Durante a Rio 92, o casal sensação foi mais uma vez o roqueiro Sting e o cacique Raoni. Em entrevista coletiva, o ídolo do rock declarou: o índio precisa se Raoni, senão ele se extingue. Biodiversidade, desenvolvimento sustentado, Agenda 21. Pois é, a Eco acabou. E, sinceramente, você entendeu alguma coisa? Fique atento. Talvez essa seja a última oportunidade de você saber se é ou não é ONG. O Brasil, por ser considerado o país mais desgovernado do mundo, foi escolhido para sediar o Encontro Mundial das Organizações Não Governamentais, as famosas ONGs. Aqui, no Fórum Global, no Rio de Janeiro, populares e curiosos do mundo inteiro se reuniram só para serem entrevistados por Caceta e Planeta Urgente. Você é canibal, não? Não, sou pataxó. O branco come o próprio a carne do branco. Algumas tribos são canibais. Fazer moído a carne do branco, fazer pastel. Você tá nessa festança aqui e não vai comer ninguém? Se acaso acontecer, a gente come. Meu amigo, por gentileza, onde é que é o baile de carnaval? Como é que o estrangeiro vê o Rio de Janeiro? Ela tá dizendo que não dá pra ver assim de olho fechado. De que tribo a senhora é? I don't understand your language. Are you Swedish? Yes. Cheio de galinha aqui nesse congresso. A grande onda do momento é a reciclagem. Aqui tudo é reaproveitado. Nesse lugar aqui, por exemplo, a pessoa pode vir a qualquer momento fazer a sua escultura em barro. Ô, gente! Você quer apito? Apito não serve nada. Este é jogador que pode usar, por isso também pode usar. Uma sujeira aqui, ó. Pois onde é que as mulheres têm o cabelo mais crespo? Na cabeça das negras. Centenas de pessoas se reúnem aqui só pra ver mulher nua. Isso é ecologia, que maravilha. Pra mim isso é pouca vergonha. A favor da ecologia? Perfeitamente. Você é contra as queimadas? Sou. Quer dizer que só gosta mesmo de uma branquinha? Gosto também. Todo mundo é contra as queimadas aqui, preconceito. CPI, escândalo, corrupção. Nada se compara às pernas da Tereza.
Cunhada é parente? É. Não engana ser parente. Cunhada não é parente. Você namoraria a sua cunhada? Tranquilo. Se ela for boa? Não namoraria. Eu não namoraria, porque eu gosto muito da minha mulher. Nem se ela desse mole? Não. Se ela fosse boa? Real. Você prefere a irmã da sua mulher ou a mulher do seu irmão? Minha mulher. A irmã da minha mulher. A irmã da minha mulher. Quem que você gostaria que fosse sua cunhada? A Xuxa. Luísa Brunet? A Luísa Brunet. Ah, Rosane Collor? Quem você gostaria que fosse seu cunhado? Maurício Matar. Sei lá, um Tom Cruise da vida aí. Olha a Tereza, que mini saia tinha Tereza. Tereza é cunhado, uma beleza e tem pernas muito boas. Desfila pro país a abundância do estado de Alagoas. Olha a Tereza, mas que molejo tem a Tereza. Tereza não vacila, não bobia, não dá mole, não é trouxa. Mostrou para o Brasil a importância de um belo par de coxas. Eu é que não deixo minha mulher mostrar as pernas. Que coisa mais machista, por quê? Já viu cobra com pernas? Cacete planeta na terra da pulpeta. No século passado, ela já era conhecida como a terra do café. Mas desde os bandeirantes, todo mundo que vai pra lá vai atrás é do cacau. Nossos pioneiros repórteres foram a São Paulo, uma cidade que não pode parar, porque não tem vaga para estacionar. Para realizarmos essa reportagem, resolvemos nos vestir como os antigos e destemidos bandeirantes paulistas. E assim, com essas roupas, nos misturarmos tranquilamente à população local. Por que que São Paulo não pode parar? Que São Paulo é mais São Paulo, né, meu? É assaltado. Quem é que trabalha mais, o carioca ou o paulista? É o paulista. Paulista, lógico. Paulista? Claro, né? Aqui não tem nada pra fazer. É lógico. São Paulo não pode parar nem pra tomar um chopinho comigo aqui? Para. Ô, vamos tomar um chope no pastel, meu irmão? Aqui em São Paulo o pessoal trabalha pra ficar rico ou porque não tem mais nada pra fazer aqui nessa cidade? Porque não tem mais nada pra fazer. Trabalha pra ficar rico. Quem foi o paulista babaca que inventou o trabalho? Ah, mano, se eu soubesse quem inventou, eu ia mandar matar, mano. Dizem que São Paulo não pode parar? Porque se São Paulo parar, de repente, vem um carioca atrás e crau. Não, é verdade. Carioca não é tão forte assim, não. Ele não aguenta. É verdade. É verdade? É lógico. Já aconteceu isso com você? Não, mas todo mundo fala. Mas não é só pra trabalhar que vive paulista. Ele também curte muito os seus momentos de lazer. Esse aqui, por exemplo, é o maior centro de diversões do paulista. É aqui que ele vem aos domingos pra pegar um bronze e paquerar uns brotos. Porra, meu, olha lá, que avião, que meu. Que avião, meu. Puta aviãozão lá, né, meu? Impressionante. Impressionante. Tá paquerando os aviões aí? Não, não. Nem sempre os aviões. Você já viu algum avião hoje por aí? Oh, vi vários, viu? Boeing ou era Eletra? Não, era um 747 mesmo. 747? 747 turbinado ainda. Por que que o paulistano gosta tanto de ver o aeroporto? Ele gosta de ver o bicho subir. Dizem que o paulistano vem pro aeroporto pra ficar imaginando como seria bom ir embora de São Paulo, é verdade? Pô, é verdade, viu, cara? É verdade. Tá insuportável isso aqui. Não, não, aí pelo amor de Deus, não, aí não, não tem nada a ver. Talvez o pessoal fica disputando quem é que vai apagar a luz quando sair. Um dos momentos mais agradáveis da vida do paulistano é quando ele sai do trabalho e vem aqui curtir a sua happy hour. E a grande diferença entre o uísque escocês e o paulista é que o uísque escocês é engarrafado na Escócia. O paulista é engarrafado aqui mesmo. É o seguinte, eu sou de fora, eu tô procurando um engarrafamento bacana. Esse aqui é bacana? É legal, a gente passa muito tempo por aqui. Esse aqui é o melhor da região? Tem uns pouquinho melhores. Qual é o melhor engarrafamento assim da cidade que você possa me indicar? Avenida Tiradentes. Esse é bom. Você acha que o Ricardão também pega engarrafamento? Ricardão? Acho que não. Pega sim. Pega? Olha que não pega, hein? Pega sim. Tem certeza? Absoluto. Se você seguir aqui a vida toda, você vai dar lá no Rio? Ah, eu acho que sim, né? Devo dar, no Tietê, né? É impressionante, todas vão dar lá no Rio. A Hortência e o Zé Vitor foram pro Rio de Janeiro. Ah. Aí o Vitor falou assim, ó, pelo amor de Deus, nós vamos pro Rio de Janeiro, mas não me fala. Rio de Janeiro, estamos lá numa recepção bárbara, né? O cara chega e fala assim, por favor, eu falei assim, por favor, só poderia me ver dois pastéis? Aí o cara, o Vitor falou, nossa, que bárbaro com a minha mulher, né? Aí o cara falou assim, do que a senhora deseja? Eu falei, eu quero um de carne e um de parmito. Parmito, carioca, hein? O carioca preocupado. Pô, será que vai dar praia hoje? É mesmo. Porra, cara, alta jonda, gente, cara. Porra, essa é grande, Marcelo. Vai, Marcelo, vai nessa, vai que eu vou nessa. E tem o carioca imitando o paulista que é assim, porra, Belo, nem fala, hein? Pô, nego, não, bem, as porpetas, manda as porpetas, nego. É verdade que em São Paulo se come muito. Um dos recados
cantos mais lindos da bela cidade de São Paulo é esse aqui, o encontro das avenidas Ipiranga e São João. Gente, só de falar eu fico todo arrepiado, ó. O que é a natureza, hein? Avenida São João. Não acontece nada no seu coração quando você cruza Ipiranga com a São João? Não, não. Nada? Deixa eu ver aqui. Pô, nada? Nadinha. Ah, rapaz, tu tem um coração de pedra, hein, meu irmão? Tem medo de ter uma cinco, ter um treco, um chilicotico e morrer. A senhora tá cruzando a Ipiranga com a Avenida São João. Alguma coisa aconteceu no seu coração? Aconteceu? Eu? Ah, 15 minutos atrás comecei a me apaixonar por alguém que estou do lado. Gente, que momento lindo! Alguma coisa acontece no meu coração. É quando cruza a Ipiranga com a Avenida São João. O senhor não faz um teste, não vai no cardiologista antes de cruzar a Ipiranga com a São João? Não, não. É aqui ou aqui? Não sei nem dos lados de aqui. Por que que o senhor fica tão emocionado? Hã? Não, pelo trânsito, pelas pessoas, pelos trombadinhos. O problema da criminalidade... Assaltante, um é japonês e o outro fica gritando Corinthians, Corinthians, o que também é a maior violência. Vovô, como é que eu faço pra pegar o marginal? Esquerda, não virar aqui, sempre esquerda. Tem que centrar a esquerda aqui, não serve pra marginal. Ah, legal. É impressionante o descaso das autoridades, minha gente. Todo mundo sabe onde o marginal se esconde, só a polícia finge não saber. Mas os empresários paulistas, devido à crise econômica, já abandonaram o velho slogan São Paulo não pode parar por um outro mais atualizado. São Paulo não pode pagar. Vítimas da recessão, os industriais gastam muito tempo mandando para o olho da rua milhares de trabalhadores. Para poupar esse esforço, a Fiesp criou um novo programa. Você assina a rescisão. Você demite. Estamos chegando ao final de nossa reportagem e não poderíamos deixar de mostrar outros recantos aprazíveis da esplendorosa cidade de São Paulo. Como o Ibirapuera logo ali, o Monumento aos Bandeirantes aqui atrás e logo ali em frente, o Minhocão. É, mas infelizmente não vai dar para mostrar o Minhocão nesse horário. Planeta em Casseta, segunda edição. Tudo que você não viu na primeira, porque mudou de canal. Quem também marcou presença na Rio 92 foi o presidente argentino. Carlos Menem, que é adepto da moda das costeletas, provou que no espírito de porco, experimentando uma costeleta à brasileira. Como todo bom argentino, Menem não poderia encerrar sua visita ao Rio sem passear pelo calçadão de Copacabana. Hermosa, quanto custa? Dá-me duas. O organizador da Eco 92, Maurice Young, logo após a conferência, relaxou geral e disse que vai apertar, mas não vai fazer queimada agora. O cacique Panacan da tribo dos Tapioca chocou a opinião pública mundial quando foi surpreendido estuprando a Mata Virgem. Como é que você faz uma coisa dessa, cacique? Meu irmão, a mata só é virgem quando o índio é fresco. E aí, parece que bebe, pô. O primeiro encontro mundial dos Antônio Fagundes, apesar do sucesso, não tirou nenhuma resolução. Porque nesse encontro é você que liga, você que responde, você que escolhe o final. A CPI, que investiga a origem da fortuna de PC Farias, pediu para a Academia Brasileira de Letras examinar o livro Caixa do Empresário. Os acadêmicos chegaram à conclusão que o livro de PC é a maior obra de ficção dos últimos anos e que, se ele não levar o Prêmio Nobel de Literatura, poderá, se quiser, tranquilamente comprá-lo. No mundo inteiro, ninguém entende o Brasil. Ninguém consegue compreender o que é que esses caras querem da vida. Será que é algum problema de fala? No Brasil. A senhora fala como eu falo? Não, eu falo normal. Não, não. Você fala como eu falo? Como é que você fala? Eu falo... Brinca com o meu pinto. Agora você brinca com o meu brinco. Não, só com o meu. Deixa pra lá. Você acha que o brasileiro... esquece. A senhora sabe soletrar sucessivamente Suassuna, Siciliano e Sucessão? Suassuna. Suassuna? Obrigado. O senhor sabia que todo gay é surno? Que é? O senhor sabia que todo gay é surno? Que é, cara? O senhor sabia que todo gay é surno? Não, o que eu sei é que todo fã é gay. Como vocês podem ver, o brasileiro, além de ter problemas de dinheiro, problemas de potência e problemas de queda de cabelo, ainda tem problema na voz, não é, Fred? Estamos aqui com Orlando Drummond, o famoso Seu Peru, que, como milhões de brasileiros, também padeceu de problemas na fala, não é verdade?
Sim, sim. Tudo começou na minha adolescência, quando a voz do rapaz começa a mudar naturalmente. E cada dia eu acordava com uma voz diferente. Era o inferno. Todos riam na minha cara. Ninguém me levava a sério. Mas aí, felizmente, me deu um estalo e eu fiz um tratamento e melhorei muito. Mas melhorei demais. Mas acontece que, de vez em quando, sabe, me dá um negócio assim por dentro. Qual é a H? É chato ter de dizer isso, entende? Mas a verdade é que cada categoria profissional tem o seu problema específico na fala, que não se resolve na porrada. Por que será que todos os líderes sindicais têm a língua presa? Será que eles não soltam a bichinha em solidariedade ao proletariado aprisionado pelo capitalismo selvagem? É o cansaço desses trabalhadores valorosos. E nossos pilotos que ganham milhões de dólares, mas se recusam a gastar uma micharia num tratamento com uma fonoaudióloga, não é mesmo, Emerson? É, Tati. Depois dessa matéria tão elucidativa, vamos ver como é que o povo está falando. Vamos gastar um panto. Oi, Dudu, onde é que tá você? Marcelo, por que você não encerra essa reportagem fazendo aquela voz? Que voz, Kátia? Voz de macho. Ecos da Eco. Uma das maiores estrelas da Rio 92 foi, sem dúvida nenhuma, o buraco do ozônio. Ele gostou tanto da nossa terra que acabou ficando por aqui. Parece até o Jimmy Cliff. E aí, tamo aí nesse... E atenção! Nosso repórter Bussunda acaba de cair no buraco do ozônio. Apesar do diâmetro da barriga dele ser maior que a do buraco, voltaremos a qualquer momento com mais informações. É verdade que eles se gostem, eles se detestam. Está entrando no ar mais um campeão de audiência. A verdadeira novela que pode não deixar pedra sobre pedra. Irmãos, é preciso coragem. Agora em nova embalagem. Eu tô sentindo, mãe. Estão querendo pegar a gente com a mão na botija. Hein? O que é que você tá dizendo, Pedro, meu filho? Tá maluco? Tô, sim. Por quê? Vai encarar? Para provar que não era Pinel, Pedro Bobagem resolveu se submeter a um teste de sanidade mental com uma psicóloga que veio da cidade grande. E aí, maluco? Vamos começar o teste. Me diz aí, qual é a cor do cavalo branco de Napoleão? Eu não sei, eu já tive tantos cavalos. Então você é maluco? Não, eu sou Napoleão. Depois de tantas denúncias... Presidente, aqui nesse estado, só tem corrupto e jogador de futebol. Epa, o meu amigo Careca nasceu aqui. Pois tá roubando um bolão. Milhares de pessoas lotam o Maracanã para assistir o grande final da CPI. Mas o craque Paulo Careca Farias aparece disfarçado usando uma peruca. Ô, PC, é verdade que andam dizendo por aí que você ganhou uma bolada? Ah, é mentira. Eu sou camisa 10, mas a minha comissão é só de 30%. No próximo capítulo, cansado das trapalhadas de seu irmão, Maurício Bobagem de Melo acaba perdendo a paciência e a popularidade. É, brother. A imprensa anda dizendo que eu tô mal na foto. Ô, Pedro, você vai acabar queimando o filme do seu irmão. Ecos da Eco. E voltamos a falar diretamente do buraco do ozônio para acompanhar o drama do pequeno Bussunda que caiu lá dentro. Os bombeiros agora estão passando aerosol no orifício. Cláudio Manuel, o pequeno Bussunda já está há mais de 15 minutos sem comer. Nós vamos mandar uma pizza grande que é para ver se ele não morre de fome. Calma, Bussunda. Estamos mandando comida, calma. E o que que houve, companheiro? Tá faltando ketchup. Olimpíada Urgente. Originária da Grécia Antiga, uma das provas olímpicas mais tradicionais é a maratona, que chegou até os nossos dias cheia de novos atrativos. A principal novidade desse ano é a Maratona dos Aposentados, que começa sempre muito cedo. Às 4h30 da manhã, eles já estão na fila do Inampes e só param às 4h30 da tarde na fila do banco. Nosso recordista, o senhor João Benedito.
147%, mas os juízes estão querendo anular a sua conquista. Olimpíada Urgente. Ecos da Eco. Continuamos aqui na beira do buraco do ozônio, onde o nosso pequeno Bussunda continua entalado. Os bombeiros agora, num gesto de grande ousadia, estão passando vaselina na beira do buraco para ver se o Bussunda escorrega no quiabo. Mas nosso repórter é muito macho e disse que não vai dar certo. Vai daí, Beto Silva! Ok, Cláudio Manuel. E agora mais um momento dramático. A repórter Glória de la Penha se ofereceu para emburacar junto com o pequeno Bussunda. É a última chance que nós temos de salvar nosso companheiro. E aí, Glória de la Penha, como é que é essa coisa de salvamento a nível de Bussunda? É, eu ouvi falar que ele tá mal de grana. Eu tô até levando um abono pra ver se ele sai do buraco. Olha lá, olha lá! Olha lá! Ela está descendo! Cada vez desce mais! O nível tá baixando, minha gente! Ela tá conseguindo! Ela conseguiu pegar o pequeno Bussunda! Que emoção! Não pega por aí não, Glória! Não pega por aí não! Isso! Ela tá subindo! O pequeno Bussunda é são e salvo! E a intrépida repórter com um baita sorriso nos lábios! Que coisa emocionante, Cláudio Manuel! E aí, Bussunda, como é que foi lá dentro do buraco? Uma loucura, bicho, uma loucura. E você, Glória, como é que você tá se sentindo a nível de grávida? Olha, eu espero que o nosso filho nasça com a beleza do Bussunda e com a minha inteligência. Que coisa bonita, que beleza de catástrofe, gente. Pela primeira vez na história da TV brasileira, a equipe Cacete Planeta de alpinismo vai subir um morro. E para realizar essa aventura perigosa, nós estamos usando 1.000 metros de corda e 2 picaretas, eu e ele. Ih, pintou sujeira. Dá com a mãe para ver se quica. Um planeta chamado Rocinha. Rio de Janeiro, Rocinha, sempre a tisela bichinguinha, jamelão. A Rocinha é um bairro gigantesco, uma verdadeira megalópole encavada como uma unha na cidade do Rio de Janeiro. São mais de 300 mil habitantes que circulam todos os dias, como num verdadeiro formigueiro humano. A senhora sabe por que a Rocinha se chama Rocinha? Porque isso aqui já foi roça. Eu era uma Rocinha mesmo. Plantava o quê? Vaso em casa, se quiser. Nem flagrante planta mais aqui? Eu acho que... flagrante, que é isso? Nem no baile de sábado tem muito roça-roça? Roça no chão, atrás do frango, debaixo do frango. Quem mora na Rocinha é o quê? Roceiro. Roceiro? Não é roçador, não? É apaixonado. É cria. É favelado. Quando se fala em Rio de Janeiro, imediatamente 3 coisas nos vêm à cabeça. Arrastão, sequestro, mulata, praia e favela da Rocinha. Aqui só tem carioca da gema. A senhora é de onde? Eu sou de Minas. Sou do Ceará. Eu sou do Rio Grande do Norte. Você é daqui mesmo? Sou. Não é do Ceará, não? Sou. Nós vamos tentar falar agora com uma pessoa muito importante aqui na Rocinha. Mas a gente vai com calma aqui, pode ser meio perigoso. Cuidado, Beto Silva! Calma. Calma, companheiro. Calma. Cacete Planeta Urgente. Calma. Amigo. Cacete Planeta Urgente. Amigo. Calma, a gente só quer conversar. Só quer conversar. Esse aqui é o Mário Lúcio Mendes, o Rambo da Rocinha. Ele tá vestido assim, mas não é pro programa, não. Essa é a roupa de trabalho dele. Afinal, a Rocinha também tem o seu herói. Agora vem cá, Mário Lúcio, me responde com toda sinceridade. Tu é maluco? Não, negativo. Mário Lúcio, é o seguinte, com todo respeito, dá pra mostrar aqui o teu buraco com o Brasil de audiência? Ah, realmente. Então, é da caverna, né? É da caverna. Pode olhar. Vamos lá. Quando você casar e tiver filhos, tiver um monte de rambinho, você pretende morar com o pessoal todo aqui? Olha, realmente, filho de peixe, peixinho é. Viva as crianças da Rocinha! Todo morro do Rio tem velha guarda. É a velha guarda da Portela, da Mangueira, mas aqui na Rocinha a coisa é diferente. Aqui tem jovem guarda, não é isso, comandante? Positivo. Nós estamos transando um trabalho de integração com a comunidade. Um policiamento mais criativo, uma coisa mais jovem, entende? Entendo. Agora, qual a diferença da velha pra jovem guarda? Positivo. Eu vou te mostrar isso na prática. Você vai me acompanhar numa batida, vem cá. Como é que é essa batida? É o seguinte, tem de amendoim, tem de maracujá, tem de limão, tem leite de onça. Aí, quem vai maracujá que começou agora? Você vai conhecer o lado barra pesada dos morros cariocas. Onde é que é a orelhinha? Onde é que é o narizinho? Onde é que é a boca? Obrigado, garoto! Vem comigo!
Meu amigo, tem uma Pepsi aí? Não, só tem Coca. Viram? É impressionante. Quem pensa que fazer ginástica é coisa de perua rica, está muito enganado. Perua pobre também gosta de ficar com tudo em cima. Ainda mais aqui em cima do morro. Subir o morro todo dia já não é maior ginástica? Subir o morro, deu seu morro, já é um grande exercício. E qual é a parte da mulher que os homens aqui na Rocinha mais gostam? O corpo todo dela. Acho que é a bunda. Acho que as pernas e o bumbum. O pessoal gosta de bunda aqui mesmo. Gosto. E a Rocinha mostra que está atenta à questão da ecologia. Aqui já existe um projeto pioneiro de reciclagem. Os pneus que o pessoal perde lá em cima, malhando na academia, são reaproveitados aqui embaixo, nessa borracharia. Tudo sem nenhum desperdício. Mas é aqui que a rapaziada malha de verdade. Diariamente, os marombeiros da Rocinha praticam o tijolo sincronizado, o levantamento de cimento e lata d'água, o alongamento de roupa, a flexão de trouxa e o empurramento de carrinho para acabar com aqueles pneuzinhos indesejáveis. Trocaria a Rocinha para outro lugar? Por enquanto, não. Nem assim para um apartamento na praia? Eu gosto muito da Rocinha. Um apartamento na praia com a Luísa Brunet dentro? Aí era outras conversas, né? É outras conversas. Pode parecer incrível, mas tem muita gente que vem lá do estrangeiro só para ver a Rocinha. Esse aqui é... Que línguas você fala? Falo 7 idiomas: inglês, francês, espanhol, italiano, alemão, português, japonês. Raí, goquidens, cara. Vou ensinar pra eles a gíria aqui da rapaziada. Repete comigo. Aqui só tem boiola. Aqui só tem boiola? Boiola. Boiola. Tá vendo? Tu entra assim numa birosca aí e vai se dar muito bem. Quero saber se você tá fera mesmo no português. Quero que você traduza pra mim a seguinte expressão. Aí, mané, o avião malocou a parada no cafofo e rolou o maior barraco. I'll try it. It's, hey, Manuel, the airplane malocated the parade and rolled over the biggest bungalow in the place. Que tem dia que tem tanto turista que o amendoim tem que chamar seus dois companheiros, o catuaba e o ovo de codorna, para aguentar. Da Rocinha, a Via Ápia. É aqui que a rapaziada vem azarar os brotos, curtir o momento numa boa e botar a peruca no Kojak. Vem cá, como é que se faz pra descolar um broto aqui na Rocinha? Só testar a manopé. Ah, dá uma olhadinha, uma piscadinha. Uma mulher mexer com o marido da outra, rola muito barraco aqui, não? É, rola. Ih, bora, vai cacetar ela na ideia. Não é só enchente que rola barraco? Não. Avaliando o produto aqui, dá pra montar um barraco comigo? Tá botando seu produto na rifa? Você tá em dúvida? Eu tô fora. Quer um tempinho pra pensar? Quer? Tá, tá, amanhã eu volto, tá? Finalmente chegamos ao topo, pertinho do céu. Uma maravilha! É, a Rocinha não é Mangueira, mas seu cenário é uma beleza. Daqui dá pra ver a Pedra da Gávea e a Praia do Pepino. Só que infelizmente não vai dar pra mostrar o pepino nesse horário. Qual será seu programa para o dia 29? 29 de junho de 1956. É criado o Dia Mundial da Inveja, quando Mary Morrow casa com o escritor Arthur Miller. 1957. Morre o escritor inglês Malcolm Lowry, autor de Sob o Vulcão, que bebia porque era líquido, porque se fosse gasoso ele cheirava. 29 de junho de 1810. Nasce o compositor Robert Schumann. Ele era a cara do vizinho, mas graças a Deus seu pai não pescou nada. Nesta data, em 1912, o pequeno PC toma a atitude que vai mudar sua vida e decide que quando crescer vai ser careca. E amanhã é um novo dia. Pô, aí, nada a ver. Aí, mó baixo astral. De repente é só chegar lá e pá, morô. Eles eram milhões, estão ameaçados de extinção, mas ainda existem muitos. Patrimônio cultural da humanidade é também um santuário ecológico, porque é aqui que se encontra a maior quantidade do bicho grilo. Já viu muito bicho grilo por aqui, não já? Demais. Por que é que o bicho grilo tá se acabando? É, principalmente agora com essa história toda da Eco 92, né? Que ficaram fora os nossos problemas, né? O bicho grilo tá por aí, né? Tá soltinho por aí. Soltinho, mas que dá pra esse bicho grilo não me vai acima de mim, que esse bicho grilo não vai pegar em mim. Quer dizer, o bicho grilo tá se acabando. Tá se acabando. Um dos alimentos do bicho grilo, qual é? Das coisas melhores que existem na face da terra. Gosto de comer insetos. O bicho grilo habita as ruas e ladeiras de Olinda, assim como pequenos parasitas habitam a sua vasta cabeleira. Olha aqui, dois bichos grilos, duas espécimes olindenses de bicho grilo. Amigo, o que é que tem nessa cabeça? Faz amor e faz felicidade, né? Fumaça, irmão. Muita fumaça. O senhor já foi bicho grilo? Não. Foi a Woodstock, não? Não. Woodstock? Já ouvi falar isso. Foi em Caruaru, não é? Não, meu irmão. Seu pai foi a Woodstock? Não. Pai, sim. Seu pai teve o Woodstock? Tirou a roupa em Woodstock? Totalmente, ficou nusão. Você conheceu a Janis Joplin, não? Não.
conheci o trabalho delas, as músicas delas, a energia. Não ouvi falar, eu sou nova. A sua porção mulher, então, meu amigo, é ainda mais rara. Olha, pra você, o que é uma bicha grilo? Olha, bicha grilo não existe. O que existe mesmo é muita bicha grilada. Você já tá aqui, olha, a gente pode observar um bicho grilo que já foi, o Ibama já passou por aqui, já fez a marquinha nele. Olha só, uma árvore repletinha de bichas grilas. É gostoso ser bicho grilo? É gostoso demais. Vocês normalmente se acasalam em que época? Eu gosto de inverno, friozinho, aconchegante. Seu bicho grilo é criado solto? Soltinha. Tem que ficar solta, tem que saltar. Tem que relaxar, ficar à vontade. O bicho grilo está em extinção, a gente não pode deixar. Oh, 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 bicho maluco, beleza. Hoje vamos assistir ao dramático caso de Joaquim e Maria, um casal de portugueses que, depois de verem seu botequim ir à falência, resolveram voltar para a terrinha. Maria, os fregueses estão todos indo embora, Maria. Estão dizendo que os salgadinhos estão uma porcaria. Maria, o que é que tu botaste nos meus ovos? Que eu ponho todos os dias, tal. César, seu gambá de estimação, que ela havia criado como um filho que nunca pôde ter. Isso porque Maria havia ligado as trompas numa tomada de 220, quando na verdade ela era de 110 volts. Ai, meu pão, César, meu gambazinho. Adorarás Portugal, principalmente o cheiro do bacalhau. Documentos, senhores, estão em ordem. Ah, o gambá caiu em exigência. Mas como? Ora, pois. O gambá é um animal silvestre em extinção. Não pode sair do Brasil. Nem acompanhado dos pais. Mas ah, isso? Mas como isso, meu senhor? Olha aí o que estão aqui, todos os documentos, olha aqui. Está aqui, olha, passaporte com fotografias, está vendo aqui, certificado de reservista, atestado médico, certidão de nascimento e um cacete. O Paulo César vai de qualquer maneira, tem meu gambazinho, eu não saio daqui. Ai. Situação difícil, não é, gente? Se você acha que o gambá, um animal 100% brasileiro, deve permanecer no Brasil, ligue para 266 meia mole meia dura. Se você acha que o gambá deve ir para Portugal, ligue para 266 meia dura meia mole. Aqui você dá o palpite. Aqui você mete o bedelho. Você escolhe o final da piada. Você decide. Estamos aqui no Rio de Janeiro, onde nós vamos saber o que o povo está achando dessa piada. A senhora acha que o gambá vai ou o gambá fica? O gambá fica. E a senhora? O gambá fica. Eu acho que o gambá deve ficar, porque se os dentistas brasileiros são maltratados em Portugal, imagina o gambá. É isso aí, careca. O bicho aqui tá pegando. É, pessoal. A opinião pública está empatada. 112.417 pessoas acham que Paulo César deve permanecer no Brasil. 112.417 pessoas acham que o gambá tem que ir para Portugal. E 389 mil pessoas telefonaram pedindo uma pizza de mussarela. Aqui, você dá a sua opinião. Mas quem decide é a gente mesmo. Vamos assistir agora ao dramático final desta piada. Ai, Joaquim! Ai, Maria! O que faço com o gambá? Ora, Maria, meta-o debaixo da saia. Joaquim, eu cheiro! Ora, o gambá que se dane! Que bonito, não é, gente? É tão lindo o amor assim da mãe para uma cria. Vocês entenderam a piada? Se vocês entenderam, liguem para nós dizendo que sim. Se vocês não entenderam, ligue para a Embaixada de Portugal, que eles explicam. Caceta e Planeta Férias. Se você é empresário e não sabe o que vai fazer nessas férias, faça como os grandes nomes de negócio do Brasil. Vá à falência. A falência é um verdadeiro paraíso fiscal, um oásis no meio da crise. Você vai poder boiar, nadar e afundar o seu negócio. Aproveite os vantajosos pacotes econômicos do momento. E depois de ir à falência, vá também para o buraco. É mico leão pra cá, é macaco prego pra lá, é jacaré de papo amarelo, tudo papo furado. Para a espécie mais ameaçada de extinção, ninguém faz campanha, ninguém dá a mínima.
Quer dizer, não dava. Nossa reportagem acabou com essa omissão e sai na defesa de um bichinho que, pelo menos para mim, tem que ser preservado. A Eco 92 mexeu muito com a gente. Acho que conseguiu mexer com todas as pessoas que são ligadas num matinho, num pau-brasil e até mesmo nos pobres bichinhos em extinção. Todos nós somos responsáveis. E é por isso que eu resolvi descruzar os braços e fazer algo em favor do meu bichinho favorito, o gato. Bichano, bichano, por favor, moço, você sabe onde que eu acho um gato por aqui? Acho que deve ser bastante. Bichano, vem cá, bichano. Alguém já te fez de gato? Não, ninguém. Nunca ninguém te fez de gato? Não. E de sapato? Oh. Bichano, bichano, vem cá, bichaninho. Você é um gatinho? Sou. Você é um gato? Sou. Mia pra gatão, mim. Gatão, miau. Miau. Vem aqui, toma leitinho. Oh, que bonitinho. Você gosta de brincar de gato e rato? É bom, né? E aí, vamos lá pra casa, pra minha reserva? Pode ser, você não quer andar de bicicleta comigo? Ah, tô afim. Pessoal, dá licença. Foi esse o tempo em que gato preto dava azar. Se você tem uma queda por esse tipo de gato, você deve procurá-lo à noite. Porque à noite todos os gatos são pardos. Oi. Oi. Tava esperando quem? Você. Ai, que delícia. Miau. Se você já rodou São Paulo à procura de um gato e não encontrou, um bom lugar para achar um é uma academia de ginástica. Aqui, eles vivem em cativeiro e tem tantos que você pode facilmente trocar um gato por lebre. O treinador, acho que eu quero esse aqui. Esse aqui? Isso. Posso levar? Tudo bem, pode ir. Vamos lá, bonitão. Deu bem. Obrigada. Continuando, vamos. Uma dica importante depois que você conseguiu pegar um gato é cuidar dele muito bem. Porque os gatos são animais ariscos e podem fugir a qualquer instante. Ô, oh, gatinho, desce aqui, gatinho. Vem cá, mamãe, bonitinho. Caceta e Planeta Férias. Mas se você está duro, a melhor opção é passar as férias em casa. Hospedagem e café da manhã incluídos. Seus filhos vão poder brincar com o Pateta. E mais, o sensacional show aquático na pia com as baratas amestradas de Miami. Professor Poucatelha, para calar a boca dos invejosos que dizem que ele não tem nada na cabeça, mostra mais uma... Você não aguenta bater perna por aí? Eu tenho a solução. É só você pegar uma tábua, um toco roliço e usar a sua própria bolsa. Aí você espera o primeiro trouxa que passar, joga um H no otário... Isso, segura aí, mané. Pega a bolsa, o toco e pronto. Você não cansa mais sua beleza. Você é daquele que sempre diz, hoje não, tô com dor de cabeça, ou você é daqueles que dá quatro toda noite, três tentativas e uma desistência? Como é a sua performance na hora da Jurupoca Piar? Você é bom de cama? Você é bom de cama? Sempre que aparece uma mulher boa. Parece que sou. Pô, eu sou feio, se não fosse bom de cama, eu tava ferrado. Você se consegue... Nota 10. 10, claro. Nos meus piores dias, a minha média é 9. É 9? Nos meus piores dias. E nos melhores é 11. 12. Você já saiu vaiado da cama? É isso, jamais eu saí da cama vaiado. Já, rapaz, várias vezes. Qual é o maior defeito do homem brasileiro na cama? Ser machão. Se acha o máximo, né? O super-homem. Qual é o maior defeito da mulher brasileira na cama? Ela sempre quer mais. Fala demais. A indústria desenvolve a cada dia uma série de produtos para incrementar o nheco-nheco amoroso. Vamos mostrar o placar eletrônico, um aparelho que evita a constrangedora pergunta, foi bom pra você? Basta apertar o botão que aparece a nota que você dá ao seu parceiro. Assim, uma nota 3 e um buzinaço não tem nem o que discutir. Ah, me diz uma coisa, o brasileiro é bom de cama mesmo ou é a mulher brasileira que finge bem? Ah, e a mulher brasileira certamente finge muito bem. É bem capaz de mulheres que fingirem melhor, que vocês são bem devagar, viu? Você já fingiu um orgasmo alguma vez? Já, toda vez. Por favor, tô lançando um produto novo aqui. Chama orgasmo. Orgasmo? Querido, no momento eu não posso ficar com esse orgasmo. Aprovou o produto? Muito bom. Recomendo. Isso aí, Pita. Hã? Como é que é? Encaixa? Eu gostaria de experimentar. Múltiplo, não. E com bula? Você já experimentou esse produto aqui? Não, não. Orgasmo.
já. E alguma vez você foi pra um motel com um homem assim e o cara fingiu o orgasmo? Se eu falar isso, minha mãe me mata. Ela fez o programa também. Tô louco. Vocês vão ver agora o clipe inédito da banda mais revoltada e injuriada dentro das calças de São Paulo. No ano passado, eles se chamavam Diarreia, mas agora, tentando passar uma imagem menos agressiva, resolveram mudar o nome da banda para Disenteria. A voz deles continua a mesma, mas o cabelo piorou muito. Nasci paulista, nasci paulista, de pai do Brás, de mãe da Bela Vista. Desde pequeno do Itaí, eu sou a fera do Febolim. No aeroporto, lancho, brachola, no Guarujá dou umas bola. Nasci paulista, eu sou paulista, tenho sotaque de automobilista. Eu recomendo. Na minha terra não tem praia, por isso eu corro na marginal. Entrou na Augusta, parou na guia. E aí, cobra, foi bom pra você? Foi ótimo. Agora é que a cobra vai fumar. Boa noite.